Dá uma olhada no barulho que faz no cardan. Troca da cruzeta, troca do cardan da tração. Olha que tá. Aí depois tira a cruzeta daqui, ou a mocinética aquela, né? Pra trocar o cardan. Aí o cardan vai ali, ó. Vai ali e lá na frente pega aqui, ó. Aqui vai duas... esqueci o nome, dois grampos. Com parafusinho 13 também. 2 grampos, um em cada lado. Com parafusinho 13 aqui nas pontas. E na parte de trás, eu já botei os 6 parafusos 13. Muito fácil de trocar.